Salve, salve, meus amigos samurais. Muito, muito boa tarde a todos os meus inscritos, a toda a comunidade Nio ainda em atividade. Quem fala com vocês é o Regim. Tamo junto, tamo firme, tamo forte. Sejam todos muito bem-vindos a essa série aí. Estou publicando novamente no canal Como Se Dar Bem em Nio. Entre aspas, o Se Dar Bem, né? É para facilitar a vida dos samurais mais novatos aí no jogo. Deu uma interrompida nos vídeos, porque eu fui trabalhar um pouco com Ghost of Tsushima Director's Cut, mas estamos aqui, vamos dar continuidade ao nosso detonado. Nós paramos aí na região de Sekigahara, é a quinta região do jogo, tá, pessoal? É a quinta região do jogo, beleza? Ó, uma, duas, três, quatro, quinta região do jogo. Vamos trabalhar aqui na quinta região do jogo para a gente finalizar o jogo na sexta região, que é a região de homem, beleza? Eu acredito que esse detonado seja o de parte número 43. Então, só recapitulando rapidinho aí para os meus amigos, nós já falamos sobre itens e suas utilizações, aprender habilidades. Todas as armas apresentam passivas de ataque que você pode passar para o seu personagem e melhorar assim o ataque dos seus personagens. Personalização de habilidades, ok? Depois que você habilita suas habilidades na arma que você está usando, você entra aqui em personalização, você vai escolher que tipo de habilidade você quer para a tua arma, de katana a tonfa. São todas as armas do jogo que está aqui. Detalhe, pessoal, estou fazendo vídeo, eu tenho as DLCs, mas o vídeo se dá em cima de quem não tem as DLCs, tá? Então eu tô trabalhando como novatão mesmo, do jogo à jogabilidade, tranquilo? Aqui, status de nível de personagem, as atribuições de nível que você coloca, pontos de prestígio, beleza? Que você tem que trabalhar esses pontos de prestígio, já vou inclusive gastar os que eu tenho aqui, beleza? Eu sempre foco durabilidade de armas vivas e dano em Yokai, em magia Agyo. Magia Ungyo, o meu foco principal é dano de combate corpo a corpo, tá? É aleatório, vai de jogador para jogador, beleza? E aqui são a identidade do jogo, tudo que você tem no jogo. Pensamento dano irritas, beleza? Todos os Yokais que você acha no jogo, todos os espíritos guardiões que você acha no jogo, diretório dos seus personagens, tá? Vai narrando a história de cada um. E contos de Nioh, que são os CGzinhos de cada vez que se passa de um mundo para o outro. Tranquilo? Estou jogando ainda, conforme vídeos anteriores, Guerreiro do Ocidente. Já tenho a armadura dele para fazer, para forjar, beleza? Bem como eu já tenho o texto do Kingo também para forjar. Mas eu continuo jogando com essas peças e eu peguei aleatoriamente matando ressurgido. Então matem ressurgidos, matem muito ressurgido, beleza? Para dropar as peças. Não invistam tanto na ferreira, não gastem tanto com reforja, deixem para focar no próximo caminho, caminho dos fortes. É onde você vai ter que trabalhar muito com a forja, reforja, com têmperas e etc, etc, etc. Ou seja, é lá no caminho dos fortes que você vai precisar mesmo trabalhar com forjas e reforjas. Por enquanto, você vai só conversando com a ferreira, tá? Aperta triângulo ali, ó, e vai falando com o Tony. Ela vai te explicando tudo o que ocorre no jogo, ó. Tem um pedido para Tony. Pontos de patrocínio você consegue quando você modifica algum item na reforja, tá? Modificou algum item na reforja, conforme você vai trabalhando na reforja, você vai ganhando pontos de patrocínio, beleza? Já tenho habilitado aqui algumas missões de Dojo. Tem que se fazer, tá, pessoal? Façam todas as missões do Dojo, beleza? Façam todas as missões do Dojo. Se você tem as DLCs, vai aparecer missão de Dojo aqui, focado nas armas da DLC. Se você não tem as DLCs, as missões de Dojo irão aparecer aqui, tanto
quanto. Então, se você pretende platinar o jogo, faça as missões do dojo. E por que é importante fazer as missões do dojo? Para você ganhar pontos para distribuição dos seus pergaminhos e talismãs, beleza? Então vamos partir para a missão principal. Vamos fazer agora nesse vídeo a missão que é alusiva ao nome da região, né? Sekigahara. Beleza? Partiu? Vídeo com muita narrativa, vídeo de muita paciência, para que vocês vão pegando passo a passo aí como evoluir no jogo. Tranquilinho? Bora, partiu? Foi. Esse é o Kingo, nosso guerreiro Kingo, e o dragão vermelho. Estrategista, viu? E começou a batalha de Sekigahara. Kobayaka ainda não se move? Esse é o nosso personagem Kingo. Eizo, se eu não me engano, esse aí é o Honda Takahatsu. E esse é o nosso William, que já meteu uma bomba nos caras lá. Bora lá então, pessoal. Essa aqui é uma fase que ela tem, devido ao confronto entre os clãs, muita névoa no jogo, tá? Então você tem dificuldade em enxergar os seus inimigos. Então o que que você faz? Pô, eu esqueci de abastecer aqui. Você anda bastante, postura de defesa, tá? Sempre dá uma verificada de longe mesmo, pra você não levar um pipoco na orelha aí, né? Vasculhem tudo, tá, pessoal? Conforme dito em vídeos anteriores, vasculhem tudo. Procurem achar o maior número possível de Kodamas, beleza? Procurem achar o maior número possível de Kodamas.
Você acha nos corpinhos ali, ó, cabelos de samurai. Você vai achar em baús cabelos de samurai, de ninja, de mago. Isso vai te ajudar aí nas suas habilidades ninja. E sempre fazendo drop com ressurgido, né? Ó, ressurgido nível 72. 80, daqui pra frente o número dos ressurgidos, o nível dos ressurgidos serão maiores, 74. Tem um esqueminha aí, isso, ressurgido, que dá pra você fazer drop de Amrita do ressurgido. Se você matar algum ressurgido aí e ele te dropar Amrita, muita Amrita, foca nele. Fica matando ele que vai ajudar no teu... no teu nível aí, tá? Ajuda e ajuda bastante. Nessa fase aqui vem alguns samurais, tá? Fica atento a isso. Esses samurais aí são um pouquinho mais chatinhos de você pegá-los. É uma fase bem complexa, tem que vasculhar bastante, mas vale a pena testar itens bons. Lembrem sempre de entrar numa fase e escolher a benção de Kodama que vocês querem utilizar, tá? Tem benção de Kodama para drop de armas, equipamentos, armaduras e Amrita e matéria-prima, tá? São as bênçãos de Kodama. Matéria-prima é utilizado para matérias raras, bem como se você quer dropar textos ao matar chefe. Então você foca aí nessa bênção. Se você quer dropar Amrita, coloca lá o Kabuto de Kodama, um talismã de Amrita, e coloca lá a bênção de Kodama Amrita. Você vai focar em ganho de Amrita. Tem equipamentos e por aí vai, pessoal. Então vocês têm que trabalhar também o santuário, tá? Ele ajuda e ajuda bastante no desenrolar do jogo aí. Inimigo ali dentro. Passa por ele. Primeiro a gente vai desbloquear um atalho aqui. Bom, até o final. Vocês têm o atalho desbloqueado, tá vendo? Beleza? Atalho desbloqueado. Vamos ver mais uma papirada aqui na fase. Ó, pegamos o cabelo de samurai, tá vendo? Por que você tem que vasculhar a tua fase? Pegamos um cabelo de samurai ali, ó. E também tem um item. Um cabelo de samurai ali tem um. Ah, ali eu vou pelo outro lado. Beleza. Que pelota, mano.
linha ali. Aquela escada lá eu quero baixar. Vou baixar aquela escada lá, galera. E a gente entra pro nosso atalho. Eu subo aqui ou eu subo aqui? Tênis nada. E o item, vamos aqui. Vamos dar a volta, vamos vasculhar. O nosso inimigo tá aqui dentro, tá? O primeiro inimigo mais difícil da fase tá aqui dentro. Tô errando os comandos aí do jogo, porque você começa a jogar vários jogos e daí você esquece os comandos principais, né? Eu esqueci alguns comandos de nível, mas nós já trazemos a lembrança. Ó, aqui, ó. Caminho aqui, ó. Ó, o clube da minha. Beleza, eles nos ajudam bastante. E agora nós vamos enfrentar aqui. Viu que o bicho vai pegar, galera? Não peça duas vezes não, hein? Viu que o bicho pega? Larga o dedo. Na tua arma viva, tá? É o Vespa humana. É o Vespão. This must be Kelly's work. Tell me where he is. Kelly. これは自らの意思でやったこと。この大谷兄弟、三成殿のため、義のために、残された命、使う覚悟よ。Enchida Matsunari. Pequinhozinho da peça, pega. この左近が首、手柄とした着物は
Kima Sakon, esse é o nosso próximo chefe. Nós derrotamos aí o Itacaraca. Aqui se dropa o texto dele, tá? Ministério da Justiça. Tá vendo aqui, ó? Nós pegamos as peças. Ó, texto. Peguei de primeira, galera. Texto da armadura do Ministério da Justiça. Tá vendo? Quer dropar? Mata os chefes aí que você quer montar o bônus do conjunto. E você vai ter acesso aos bônus do conjunto. Então vocês viram aí que nós conseguimos aí o texto do Ministério da Justiça. Hora de tagará. Agora nós vamos continuar. Se o vídeo passar de 35 minutos, tá, pessoal? Eu trago ele na sequência. Faço em duas etapas, tá? Então agora nós vamos atrás do Lorde Sakon. Olha aqui que nós teríamos que ter vindo, tá vendo? Aqui, ó. O item e aqui a escada do nosso atalho ali, ó. Do santuário. E aqui nós descemos. E agora nós vamos para o confronto final ainda. Ainda tem tempo, tá vendo ali quantos inimigos ali, ó? Tudo esperando que eu apareça ali pro cara me detonar, ó. E daqui eu vou arregaçando os caras. Beleza? Ó, tem mais aqui, ó. Acabou. Arregaçando os caras. Aonde você viu que pegou a mira? Manda pipoco, galera. Aqui muita guarda alta, tá? Muita guarda alta porque vem. Vem tiro de tudo que é lado aqui, ó. Minha arminha aqui, ó. Só ficar desse general aqui, ó. Ó, deu três generais em cima de mim aqui, ó. Aí os caras complicam o meu meio de campo aí, galera. Aí limpamos a ar. Agora a gente coleta nossos itens. Não é apelão usar a arma viva não, tá, samurai? Para iniciantes aí, para quem tá iniciando o jogo, cara, use, aprenda a usar, porque se você tiver as DLCs e você for cair no abismo, pô, tu vai usar bastante. Aí depois sim, se você já tiver com bem aperfeiçoado e familiarizado aí com o jogo, cara, aí é uma opção tua, se você vai de arma viva, ou você vai com vida cheia, usando só carne fina. Beleza? Então, eu digo assim. Na pior das hipóteses, viu que o bicho vai catar? Arma viva no corpo dos caras, meu. Não tem que pensar duas vezes, não. Tá no jogo e ela se livre de várias enrascadas aí, entendeu? Principalmente quando vem bastante inimigo. Então tem que dizer assim, ah, porra, eu não jogo de arma viva. Que nem muitos jogadores, muitos, eu falo por mim mesmo, experiência própria. Nioh se tornou difícil porque no Nioh 2, no Nioh 2 se tornou difícil, porque no Nioh 2 você não tem como fazer tanto estrago com arma viva que nem você faz no Nioh 1. Então acabou trazendo uma certa dificuldade para o Nioh 2
a utilização de arma viva, né? Mas cada jogo com sua peculiaridade, cada jogo com sua mecânica, Nioh 1 é uma coisa, né? Nioh 2 é outra. Nioh 2, samurai tem que contar muito, muito mesmo, com a boa jogabilidade, uma habilidade extrema, nos dedinhos, tá? Tem que ter uma boa build, a cada caminho o cara tem que montar uma boa build, diferente de Nioh 1, se você montar uma boa build no início do jogo, você vai longe. Nioh 2 não, pra cada caminho uma build. Então essas são as peculiaridades do jogo, tá, meus queridos? Entre um e outro, o 2 eu digo pra vocês, ficou bem, bem nerfado mesmo. Então os vícios do jogador, não vício, mas a maneira que você jogou Nioh 1, que você está jogando Nioh 1, você não consegue jogar o Nioh 2, tá? A começar aqui, em relação a builds, tá? Você montar um bom bônus de conjunto, aí no começo do jogo, uma boa build no caminho do Sword, eu digo pra vocês, vocês vão até o caminho de Nioh com essa build. Já Nioh não tem essa pegada, galera. Nioh 2, já Nioh 2, o bagulho é mais doido, é tenso, muito tenso, tá? Nioh 2 ele ficou nessa pegada bem, bem proporcional aí, galera. Ficou, eu posso dizer pra vocês, nerfadão mesmo, tá? Bom, ficou bom. Vamos ver esse fio, cara. Ficou bom, galera. Não posso dizer que, pô, ficou ruim, não. É uma... Que merda. É o que eu disse pra vocês, galera. Tá vendo? Filha da puta. O cara tá comendo. Eu tenho que me livrar desses caras aqui pra que eles não me enchem de pipoco a hora que eu entrar ali, rapaz. Chefe. Eu acabo com eles aqui, ó. Então voltando lá, Nioh 1, Nioh 2. Nioh 1 é isso que você sabe que eu tô trazendo aí, que todo jogador traz, tem, tá no YouTube. É um bom bônus de conjunto. Tá? E montou um bom bônus de conjunto, montou uma boa build do caminho do esporte. Você vai longe no jogo. Já Nioh 2, quem jogou Nioh 2 ou vai jogar Nioh 2, já estejam preparados, que a pegada de Nioh 2 é mais complexa, galera. Não é uma build pra você arregaçar no jogo inteiro, tá? Tem que fazer uma build pra cada caminho. E é sofrido. É muito sofrido. Mas é aquele gostinho de quero mais, né? De superar. Pô, tem um cara com canhão aqui, mano. Eu quero ver. Ah, lá em cima, ó. Viado. Aqui, ó. Tem que dar uma volta aqui, ó. Na ponte lá, ó,
porra do cara do caminhão lá. O cara me dando pipoco, mano. Cadê esse vagabundo? Ali, ó. Será que atrás vai pegar o cara? Tenta passar por cima da ponte. Uma pontinha lá. E caralho, mano. Enchendo o saco, bicho. Deu dano que eles tiram, né? Os caras são foda, mano. Vou passar por essa ponta aqui. Ali. Aí fica ali, né? Ó, cheio de general. Os caras tudo com as trevas. Não tenha vergonha de fazer isso. Na porra do jogo, use. Arregace. Arregaço no jogo aí, que é pra você pra não morrer, né, galera? É o que eu não matei, ficou aqui embaixo, viadinho. O cara tá com maldade, tá vendo? O cara está com uma odache. Galera, eu não sei se eu vou conseguir fazer todo esse vídeo. Vou tentar fazer, tá? Então eu vou dar uma prolongada no vídeo aí. Pra tentar fazer todo o vídeo. Nós já estamos na reta final aqui, ó. A hora que eu entrar aqui, ó, aqui já vem nosso chefe. Vou dar uma vasculhadinha aqui, ver se eu não deixei nada pra trás. O baú ali, ó. O item ali, tá vendo? E tem um Kodama ali, ó. Eu pego, tem que dar a volta. Galera, não vou me prolongar. Ficou um Kodama e um baú pra trás, tá? Então nós vamos fazer assim, ó. Tem um cara aqui, ó. Tô vendo um aqui. Deixa eu ver se eu tenho um atalho aqui, ó. Não tem atalho, não. Pegando fogo aí, Lói. Beleza, problema aí, pô. Esse fogo agora a gente pode passar aqui, ó. É um cara com um canhão lá, bicho.
cara quer arregaçar a cabeça da gente aqui, mano. Aí, ó, tô daninho, que a gente queria essa aqui, ó. Pronto, olha que eu tô daninho. Aí a gente vai atrás do chefe ludo, chapeludo, cara. Vai atrás do chefe. Tá onde? Tá, o chefe tá aqui, ó. Tá nosso chefe, galera. Então o que que a gente faz aqui, ó? Caixa de Shinobi. Preencher meus pergaminhos. E pincel sagrado. Talismã. Aquela bufadinha padrão. E entra lá no Vaga Vaga. Entra no Vaga Vaga, mano. Itsuzoya no totsukuribito ka. Onushi to wa izure yaiba o majieru to omotte otta wai. I want Kelly, not you. ここを通すわけにはいかんのでな。参られよ。Caiu? Caiu na minha armadilha. Cara, ele não caiu na minha armadilha, mano. Ele não caiu na minha armadilha, não acredito. Eu poderia ter usado arma viva com ele, galera. Mas eu quis pegar ele no fogo de chão paralisante. E eu tomei na tarraqueta. Agora nós temos que ir rapidinho. Só que agora nós vamos fazer assim, ó. Eu perdi o espírito do guardião. Como vocês já coletaram os itens da fase. Ó, supa e andar de gato, tá? É nesse momento que você usa. Você não usa pra ruxar o jogo. Você vai atrás. Você já fez. Já pegou os itens. Perdeu o espírito guardião? Vai atrás dos caras. Agora nós vamos aqui atrás do cara aqui, ó. Opa, andar de gato e... Bora lá, ó. Vamos buscar os bichando lá, ó. Deixa os caras se matando ali. O cara se matando ali, ó. Aí, que eu não peguei na primeira vez. Nós vamos atrás do patrulhinho. Vamos lá no chefe.
aqui, ó. O chefe tá aqui, ó. Então, buff. Buff. Mais um paciente. Não, quebrou meu pé. Não, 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 não. Isso. Isso é rápido, hein? E foi. Armadura do excepcional. Aqui você dropa o texto do excepcional, tá? Guerreiro excepcional, galera. Aqui, ó. Beleza? 42 minutos. Meus queridos samurais, muito, muito obrigado. Fizemos a missão principal, Sekigahara, da missão da quinta região, Sekigahara. Pegamos dois chefes, hein? Tagaraki e o guerreiro. Miserável aqui, esqueci o nome dele. Esse mesmo, beleza? Sempre uma honra, um prazer estar com vocês. Só tenho que agradecer. Muito, muito obrigado a todos meus inscritos, obrigado a você que está chegando agora, não é inscrito, se inscreve no canal, todos são muito, muito bem-vindos, junte-se à família Samurai, junte-se à família Binho, vamos que vamos, e até o próximo vídeo, galera, vamos finalizar aqui conversando com ele. Yeah, 敵ながら あっぱれ三成殿、茶坊主、小山氏、そろばん名人など揶揄されるが、自らの俸禄の半分でわしを召し抱えたその無欲さ、清廉なる野心がわしには何より好ましい。 三成殿こそわしには過ぎたる主君であったが、この首を持っていけ。この首があれば一国一城の主も夢では。I don't want your head. それではわしの気が収まらん。ならばあの槍ではどうじゃ。 You're trying to buy time. あんた方より指定した侍も、おしまいか。あと数百命があれば、絵の具の秘宝で何とかできないこともない。兵を犠牲にしたくないという場合でもないと思うが、どう思う？頼む。
Essa é a nossa próxima missão, galera. É isso, samurais. Terminamos a missão de Sekigahara, onde nós enfrentamos aí Itakaratsu e o guerreiro excepcional, a Fonte do Mal. É a próxima missão que nós vamos fazer, essa que deu o CGzinho final aí da missão de Sekigahara, tá? Mas isso vai ficar para um próximo vídeo. Por enquanto, eu muito, muito obrigado por estarem comigo. Obrigado aí por estar acompanhando o conteúdo aí no canal. Nioh, sempre Nioh, né? Então a toda a família Samurai, toda a família Nioh, sejam todos muito bem-vindos. A todos os meus inscritos, obrigado por estarem comigo. Sejam vocês sempre muito bem acolhidos por mim. Sempre uma honra, um prazer estar com vocês. Guerreiro do Ocidente. Rosário focado em corpo a corpo e arma, ataque arma viva. Magatama focado em ataque corpo a corpo. Meus pergaminhos e talismãs: talismã de fragilidade, preguiça, pergaminho de fogo de chão paralisante, pergaminho de troca rápida, andar de gato e pergaminho de supa, talismã de carnificina, pedra espiritual, talismã de Kikai e Plades. Foi isso que eu preparei aí para chegar na quarta e na quinta região, beleza? Pontos para conseguir distribuir nas suas magias: pegando cabelos de samurai, magos e ninjas, e fazendo as missões de dojo, tá? Então façam as missões de dojo, e assim vai aumentar os seus pontos, para você ter o maior número possível de pergaminhos e talismãs aprendido nas habilidades, e forjado, formado aqui, preparar jutsu no teu santuário, beleza? Vamos ver se dá para subir mais algum nível aqui. Aí, ó, subi bastante, galera. Fui pro... Eu vou deixar em 35. E vou focar aqui. Energia. "35, essência, minha katana. Energia, peso de equipamentos do meu personagem. Força, porque eu estou jogando com o Dash, certo? Destreza, além de aumentar atributos da Kusarigama, faz você ter capacidade de pergaminhos. Magia, ele te ajuda a trabalhar nos pergaminhos, nos talismãs, então vai aumentar pontos para você lá tanto quanto, beleza? Então tá aí, meu espírito guardião é o Kato. Meu clã é o Ishida e eu estou jogando de Guerreiro do Ocidente. Beleza? Um grande abraço a todos, sempre uma honra, um prazer e até uma nova oportunidade.